No seu televisor, a TV Galega. Na TV Galega, o Mesa de Bar. E na Mesa de Bar, o Queco, jogador de futebol de salão. Hoje chama-se. Como é que é? Futsal. Hoje é Futsal, né? futsal, é. Mudou de nome, né? Mudou, Fica mudou. mais chique, né? Mudou. Futsal. Futsal. Antigamente era futebol de Futebol salão. de salão. E agora eu ia perguntar, você, com 17 anos, então, fez o teu primeiro contrato profissional. Isso. Teu pai foi Isso. lá para assinar junto ou não? Foi, Tem foi, aqui, foi. né? Foi. Meu pai foi comigo para Joinville, a gente sentou na mesa lá e assinei meu primeiro contrato ali em Joinville. Foi com o Joinville mesmo, Foi com o com time dele, Joinville. do Corona. Foi com o Joinville da Crona. Já era Crona na época. E dali? Aí ali eu senti que eu gostava de futsal, via que tinha capacidade, era o Toton, o treinador. E aí eu fui para. O Blumenau montou um projeto para jogar a divisão de acesso. Aí eu voltei para o Blumenau, joguei um tempinho aqui. E aí recebi uma proposta para ir para Florianópolis. Aí eu fui a Florianópolis jogar a Liga Nacional. Aí fiquei 2 anos em Florianópolis jogando a Liga Nacional. E ali, dali aí eu fui para Minas para jogar a Liga. Sair de Florianópolis é difícil, né? É Aquela muito ilha é muito difícil. bonita, né? Gostava muito dali. Gostava muito de viver ali. Sim. Ali para mim o problema ali era o pagamento na época, Ah, porque é? também como era Era um na época dos setores também, porque. Não sei como é que tá hoje, mas na época era uma dificuldade para cobrar, porque ali é tudo prefeitura, né? Ali quem bancava o clube, o nosso ali, não tinha patrocinador, empresa, era tudo prefeitura. E era uma dificuldade para cobrar. Não sei como é que tá hoje, mas há 15 anos atrás era difícil. E dali eu fui para o Minas. Aí no Minas eu fiquei um tempo, fiquei um ano no Minas. Quero Minas Tênis Clube? No Minas Tennis Clube, é. Baita clube lá É, né? também. Meu Um Deus, que baita é. clube, uma baita estrutura. Eles no voleibol, eles são fortíssimos, São né? fortes, Feminino e é. São masculino, fortes. né? E lá eles têm uma coisa legal que cada empresa grande, assim, você pega Vivo, pega Fiat, essas empresas Que tem lá? fortes, cada uma pega um esporte. Então a Fiat é patrocinadora única do futsal, a Vivo é patrocinadora única do vôlei. Então isso foi Sabe que uma. deve ser a exigência do governo municipal, né? Eu não sei o porquê, Porque Pimpão, mas o clube assim é muito bem organizado lá. É, tem Muito isso bem também, né? organizado. É que também, assim, o patrocínio do esporte é uma baita numa propaganda, né? Eu, Sim. quando eu fui para a ENIG, assumi a comunicação social, eles patrocinavam o tênis. Eles disse, mas a ENIG não faz tênis, não faz rede, não faz raquete, não faz bola de jogar tênis, não faz nada para tênis. É, mas é que os filhos do seu Amaral, Amaral não, é um outro que era diretor, que era da família, gostam e ele tem lá no Tabajara. Então vamos dar uma raquete de ouro de presente para eles, né? Mas vamos fazer outra coisa. Aí fiz o time de voleibol feminino. E nós fomos campeão de tudo, meu. E no É. brasileiro nós ficamos em quarto lugar. Chegamos a tirar fora o Minas Tênis Clube, que era um timaço, né? Eu até disse para os gurigos, se a gente tirar ganhar do Minas Tênis Clube, nós vamos tudo para a praia, seja lá a hora que for. 2 horas da manhã nós estávamos lá na Boa Viagem, lá, que a água morna ainda, tomando banho de praia. Olha que interessante. É. Mas o esporte do Minas lá é muito, muito forte, assim. Mas quando eu saí da ENIG, deixei um álbum desse tamanho assim, de recorte, de jornada, de tudo que é lado, né? Porque para ENIG, tanto faz se ganha ou se perde. O importante é que aparece fotografia ali, É, ENIG, né? E na televisão, só os jogos televisionados foram Sim, pela é manchete um que tem a baita palavra. patrocínio. Tanto é que hoje a gente vê, pelo menos no esporte, quem está tomando conta é essas casas de aposta, né? É? Sim. Essas bet. Semana passada eu fui ver, fazem 15 dias eu fui ver São Paulo e Criciúma pelo Campeonato Brasileiro, mas era só casa de aposta. A gente teve 5 empresas de casa de aposta patrocinando o mesmo evento. E como isso vale a pena, né? Esse Não. marketing esportivo assim. Mas os americanos nos Estados Unidos, eles têm visão disso, né? O sponsor, né? O patrocinador do esporte deles, qualquer esporte tem, né? É, tanto é que os eventos que eles montam, né, de. É que o americano inventou o marketing e ele sabe usar o marketing, né? É verdade. Por exemplo, eu adorava o X-salada ali do feio, mas ele no feio tinha meia dúzia de gente comendo. Vai ali no McDonald's, tem uma Pois fila de automóvel para entrar dentro para comer aquele é. E o troço desse. lanche do feio Ah, sim, provavelmente era muito melhor, muito né? melhor. É. Né? Mas é o marketing, Mas, né? Isso é a força da a marca, né? propaganda da marca. Eles são. Tem que tirar o chapéu, né? É. Posso não gostar deles, mas eles têm que Não, tirar o tem que tirar o chapéu. chapéu para fortalecer a marca, é impressionante. Agora você estava em Minas Gerais.
Aí de Minas. Namorou mineira lá também, não? Não. Não? Ah, volta e meia tem umas namoradinhas, mas nada é muito sério, né? Tem, é. Conhece e tal, mas não. É, tem as torcedoras que vem, né? Tem. E autógrafo e tal, aquela tem. Coisa. Esse meio é perigoso. Parece que jogador de futebol. Jogador de futebol parece que tem açúcar. Não sei se é, futebol de salão é assim não, também. Tem, né? Tem também. Talvez não da mesma proporcionalidade do futebol. Tem mais gente no estádio. É isso. Mas sempre tem. Depende do clube que tu vai, tem mais torcida, menos torcida, né? E aí em Minas ali eu fiz. A gente fez uma temporada razoável, assim. Eu fiz muita amizade com o Alexandre Pintinho, que era um baita jogador. E aí a gente recebeu uma proposta para ir pro Karat, no Cazaquistão. No Cazaquistão, foi a primeira oportunidade que eu tive de ir para fora do Brasil, assim. E o futsal lá fora ainda não tinha essa visibilidade, tem hoje, né? Hoje qualquer país tem futsal. E aí eu conversando muito com meu pai, com a minha mãe, assim, primeiro, o Cazaquistão ninguém conhecia, né? É, onde Nem é que sabia fica onde é que isso? ficava. Mas eu topei ir. Aí eu disse, não, Pintinho, vamos, se você for comigo, vamos nós dois. E foi minha primeira experiência assim fora. Aí cheguei lá, já fiz, era para 3 meses só para jogar a UEFA, o Campeonato Europeu, né? Que joga o campeão de cada país. E aí a gente fez uma ótima UEFA e eu recebi uma proposta para fazer um contrato de 5 anos lá, já no Cazaquistão. E aí a primeira coisa eu liguei pro meu irmão, né? Porque meu irmão é muito inteligente, é um cara que sempre me auxiliou assim, meu irmão e meu pai. Eu liguei, cara, quem que tu é? Ele disse, cara, tu é novo, eu acho que tu tem que assinar. E Cinco anos aí eu passa. assinei um contrato de 5 anos no Cazaquistão. E ficasse 5 anos lá. Não, aí acabei Não? não cumprido. Eu fiz 2 temporadas, aí fiz mais 2 temporadas, e aí eu rompi o ligamento cruzado do joelho. E aí eu vim pro Brasil tratar. Aí fiquei aqui em Blumenau tratando, 4, 5 meses. Aí comecei a treinar aqui e comecei a voltar a treinar com o time Blumenau. Blumenau tinha um time para voltar as condições bem para poder voltar pro Cazaquistão, né? E aí nisso eu fiz um jogo treino contra o Jaraguá do Sul. Nós fizemos, eu participei, como eu estava voltando, eu queria estar 100% para poder jogar. E aí era o Cacá Pavanello ali, o diretor de Jaraguá do Sul. Aí fizemos um jogo treino e ele falou: Keco, nós precisamos de um jogador aqui, quais as tuas condições para ficar aqui em Jaraguá? E aí eu já estava com uma namoradinha aqui, mas não é essa firme. Aí, E o amor fala aí, mais alto. assim, Jaraguá, como sempre teve tradição aqui na região, sabe, Pimpão? E eu sempre, era um sonho, eu cresci vendo a Malve jogar. Eu cresci vendo a Malve jogar, o Falcão, o Valdinho, o Lenísio, o Thiago no gol. E aí eu resolvi ligar pro Kairat, que era um cazaquistão lá, e disse, ó, eu quero ficar aqui no Brasil, tô bem aqui. E aí Rompeu o resolvi, contrato. rompemos o contrato e eu fiquei em Jaraguá do Sul. E lá você recebia o quê? Em euro? Ou recebia No dólar? Kairat em dólar. Dólar, Em né? dólar, é. Era em dólar. Que o dinheiro deles Não, não vale nada. era Tinguê, eu acho, na época. É, né? Era E a Tinguê, é. cidade era a capital que estava? Era em Almaty. Almaty, Era né? Almaty, na capital. O Eles Cazaquistão foram também é muito grande. da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, né? Quando desfez-se a União É. Soviética, surgiu um dos países, é o Cazaquistão. O Cazaquistão tem uma curiosidade, que metade faz parte da Europa e metade faz parte da Da Ásia, Ásia, né? Então a gente jogava o campeonato europeu é. ainda, pura parte ali tá na Europa. Sim. Mas eles falam, pô, mas não é na Ásia. Então sempre tem essa curiosidade, é. Que é um país, metade da Ásia, metade da Mas Europa. para a Europa era mais interessante, né? Disputar um campeonato europeu do que um campeonato asiático, É, isso, né? isso. E aí eu gostei bastante. Só que é um país muito frio, né, Pimpão? Você vai para esses lugares muito frio assim, você não consegue. O pessoal fica muito em casa. E não. Bom, você morou na Alemanha, você estava contando, né? Mas Colônia até não era das cidades mais, mas mesmo assim fazia frio, né? Mas só que é engraçado que o frio lá é mais seco. A gente parece que aqui sente mais o frio do que lá, porque quando você vai deitar parece que a cama está molhada, E também né? lá os países são todos preparados, né? Onde você vai Sim, tem é, não é. calefação, tem. É No diferente daqui, bonde, né? no ônibus, na loja, aonde Isso, você vai, né? isso. Só quando sai na rua mesmo, É, eles são muito né? preparados lá. E aí um bom casaco você não sente frio. É, É isso aí. Então vou fazer uma pausa para rodarmos comerciais e já já a gente volta para saber depois da sua passagem por Jaraguá do Sul. Até vamos saber sua passagem, né? Porque deve ter conquistado alguma coisa interessante em Jaraguá do Sul. sim. Aos nossos comerciais.